Boa tarde, gente! Boa tarde, meninos e meninas! Tudo bem? Olá para todos! Olá para todos! Boa tarde! Tudo bem, gente? Oi, oi. Ai, meu Deus, é Vanessa, né? Vanessa Crochês. Oi, Meire. Meire, você virou super fã, Meire. Oi, Aline Mozinho, Creunilda, Cainara, Marcela, Elaine Nani, Ana Lúcia, Yara Mourão, Marinete. tudo jóia, graças a Deus, Cláudia O. Oleander, Elaine, eu acho que você precisa sair, né, da, da página, voltar novamente e acionar as notificações de novo, tá? Albina, bora aqui então, Meire. Bora aqui então. Márcia Cristina e Yara Mourão, boa tarde. Joana Augusta, Marlene Sicogna, é isso? Catarina Augustine, Isabel Fe Ferreira. Ferreira ou Ferreiros, Ana Lúcia, Nani Nanda Staff, tudo bem, Nanda? Janete Gomes, Edilene Costa, tudo bem, meu amor? Jaqueline Nascimento, Vilma Almeida Varela, Maria Francileide, Elineuza. Ivani Lima, Juceni, Rita Giminari, boa tarde. Alda Alves, Maria Ingrácia, tudo bem? É, Liciane Fátima, Maria Valéria. Oi, mãe, boa tarde. Supremo, boa tarde. Mãe, hoje quem tá? É, não é a Luana, tá? Hoje quem tá é a Glaucia. É, Neuma, tudo bem? Ah, Carla Neves, Rose Jesus, olha, já tô vendo que tem bastante super fã aqui, Isabel Cristina, Edna Taquerama, é, Sônia Oliveira, Márcia Cantina, Cantizani, Boa, é, Re, é, reverenda Cátia, é isso? Giovanni Correia, Marlete, Andressa Silva, Edileus Andrade, Sônia Oliveira, Beatriz Hidalgo, Marliissa Marrogani Madeira, Nice Lima, Sônia, Oliveira, Campos Ariela, a Edilene Costa, eu já falei, Valquíria Lopes Soares. Oi, Jamile, meu amor, tudo bem? Oi, Glaucia, tudo jóia, querida. Então é ela quem vai me acompanhar aqui na live de hoje, tá, gente? É Débora Rosa, Solange Domengetti. Demorou, mas saiu. Luzinete Ferreira, super fã, Sandra Azambuja, Sandra Barbosa, Sônia Oliveira, Suzu Rick, boa tarde. É, Alessandra Souza, Tina Maro Márcia Malheiros, um beijo para você, minha querida. Joana Monteiro. Ah, tudo bem, Edilene, graças a Deus. Regiane Batista, Tânia Aparecida, é, tá nós, é gente pra Dedel, né? Rosinal Oliveira, Jona Dark, meu amor. Lídia, Lídia Cisne. A Cleide Amorim agora é super fã. Uh, Márcia Malheiros, boa tarde, Maria das Dores, boa tarde. Supremo, a Supremo apareceu, boa tarde, Supremo. É, a Gláucia Bezerra, Ed, Edna Carvalho, Edna Ribeiro, e Iane Feitosa. Olha, minhas lindas, tudo de super fã, ó. A Meire Moraes, né? Vamos, vamos hoje arrebentar. A Jamile, boa tarde, cheirosa, tudo super fã, ó, ó que maravilha. É, a Ir Irnanda Dias, Denise Zanin, Maria de Fátima, minha mãe é super fã. <laughs> é, Roseli Alves, vocês estão me ouvindo direitinho, gente? Nilvana, Maria Aldo, Alda, Cristina Padilha, Irene. Eita, peraí, que esse aqui eu vou ter que. Peraí, Irene Busquier. Busquievix, é isso? Busque Busquievix, é isso? Vanessa Braga, Josi Teodoro, Sônia Oliveira. É, hoje nós vamos fazer, gente, um prendedor de cortina, tá? Nelma Santana, é, Ana Ana Aldo, eu já falei, Margarida Arte, Sueli Carvalho, Betânia Galdi, gente, Vânia Barbosa, Rai Pantoja, é isso? Marcela já falei. Deixa eu ver aqui. Irene, eu falei sim, Irene. Pia, Pia Veiga, isso. Nilvânia de Castro, Cris Marim stacano. Maria Ada Silva, Armezina, não falei, nem de Chagas, não falei, Vilma Almeida, super fã, é, Fabiana Fernandes, Nilde Souza, Rosimery Feliciano, é, Vanessa, não é só a sua não, viu, a de a minha também hoje tá daquele jeito, Dai Oliveira, super fã, Sônia Scarparo, é isso, marisa La Maria Lacerda, Elisandra Moraes, Marisa Silva, olha o selo, de ah, a Tina Maru, amo meu selo de super fã, Alian Costa, Angélica Pereira, tudo bem, gente? Tânia Ribeiro, Sônia Oliveira, Ubaldina, Gonçalves, Lauziene, Marlene Fagundes, Deise Feitosa, Gracinha Pessoa, Maria Ingrácia, tudo bem? Neusa Braga. A Albina tem selo de superfã, olha que chique. Sônia Oliveira, Maria Galvão, Elineuza. Gente, hoje nós vamos fazer é, o Rose Jesus. Bom, hoje nós vamos fazer uma peça que ela é simples. A ah, Lívia! Oi, Lívia! Tudo bem, minha cheirosa? Um beijo para você, minha querida. Gisele, um beijo também, Gisele Pereira, né? Que tá sempre aqui nas nossas lives. Solange Silva e vai chegando, gente. Gente, vamos compartilhar esse vídeo? Vamos! Vamos porque hoje é segunda-feira, hoje é dia da nossa live aula, nossa live aula é cheia de, de, de alegria, né? Cheia de descontração, é o primeiro dia da semana, o primeiro não, o segundo porque o primeiro é domingo, né? Mas é o primeiro dia útil da semana. Então, vamos compartilhar, compartilhe no seu grupo, compartilhe no seu WhatsApp, compartilhe com os seus amigos lá nos seus, é, nos seus é, contatos você pode compartilhar, compartilhe na sua página, compartilhe no seu face, compartilhe onde você quiser compartilhar. Chame as amigas, chame todas as suas amigas que gostam aí de crochetar. Tenho certeza que vocês vão adorar essa peça, ela é muito fácil, muito rápida e também, opa, e também dá para vender aí por um preço bem bacana, tá? Então, ó, Uhum. Vamos, vamos, vamos lá. Eu vou falar pra vocês o que eu utilizei para fazer esse esse porta-cortina, vou mostrar ele pra vocês. Deixa eu pegar aqui, ó. É uma florzinha, tá? Duas é, folhinhas. Esse aqui fica penduradinho na sua cortina, ó. E esse aqui você amarra a sua cortina, tá? Eu trouxe até um paninho de prato para fazer as honras da cortina. Vamos fazer de conta, né? Que esse aqui é um paninho de prato, que, que essa aqui é uma cortina e a gente vai lá e amarra a cortina assim, ó. Faz o seu lacinho na sua cortina, né? faz lá o seu laço ó e ele fica presinho assim na cortina gente olha que lindo pô de lado porque de frente assim é pequena minha bancada não dá ó mas olha que graça que tá esse prende prendedor de cortina Hã? então vamos compartilhar para você que vai assistir no canal do YouTube ou da Supremo ou no meu canal do, do YouTube, seja bem-vindo, bom dia, boa tarde, boa noite. Né? É uma live aula com interação do público, então eu falo, converso, compartilho, tiro dúvidas, né? É, então, depois essa aula vai ser colocada lá no YouTube para vocês também. Não se esqueçam de curtir, gente. Já estamos chegando em 10 mil, ó! 10 mil seguidores no Instagram da Supremo! Então, corra lá e se inscreva, né? É, siga, né? O Instagram da Supremo é arroba, o arroba, Supremo Fios, tá? O meu é arroba, Keila Hispano. Você chegou lá, colocou Keila com K, Hispano com dois L's, você já vai achar. É Keila Hispano Crochê, tá? Curte lá, é, comente, né? Dê a sua sugestão, tanto no meu quanto no da Supremo, né? Que é muito importante a gente saber se a gente está agradando, a gente saber se vocês está, estão gostando aí dos nossos trabalhos, né? Deixa eu ver quem mais chegou aqui, a Ivanilda, Dai Oliveira, Rosinalda, Vilma Almeida. É, Rose Jesus, Márcia Malheiros falou que é muito lindo. Maria Antunes, Sueli Aparecida. A Gracinha Pessoa falou que amou essa florzinha. Então, gente, vamos chegar no 500 hoje. 600 centão, 700 é a estreia da Glaucia hoje aqui, né? Me dando aqui o suporte na, na live, né? Então, qualquer dúvida, ela. Tire para vocês, tá bom, gente? Deixa eu falar o que que eu vou usar. Ó, para fazer a flor, eu vou usar o Color, tá? O Supremo Color, que é 85% algodão, gente, 452 metros. O Tex dele é de 931. Então ele é maravilhoso para fazer qualquer coisa. Gente, eu fiz um bonequinho. Eu não sei se vocês viram a foto da bonequinha, mas a bonequinha ficou uma coisa fofa, muito fofa. A cor é a 40, tá? É a rosa, se eu não me engano, é a rosa média é esse aqui. Tá? E como eu tenho um aberto, eu vou utilizar o meu abertinho porque eu não gosto de, de desperdiçar fio. Vocês sabem disso, né? Vou utilizar o verde do Flores, tá? Mesclado. A cor é a 22, tá? Também eu já tenho aqui um aberto, não vou precisar abrir. Esse aqui, gente, dura que é uma beleza, porque é praticamente só para fazer flor, né? Folha, folha e, e, e quadradinho. Então, dura que é uma beleza. Vamos utilizar, gente, pérolas, tá? Pérolas, cola de silicone. Esse aqui, gente, desde o início que eu tô na Supremo que eu ainda tenho essa cola, é, ó, essa e uma quadradinha. Então, vamos utilizar também uma. Tesourinha para arremate. E uma agulha número 3,5, ó. Focou certinho aqui, ó. 3,5, tá? Vai ter concurso cultural hoje? Vai ter concurso cultural hoje, gente. Deixa eu só tirar aqui esse pano de prato para não atrapalhar a gente. Ó. Vai ter concurso cultural e o que eu escolhi para vocês hoje, olha que lindo. Tudo brilho hoje, hein? Hoje é segunda-feira hoje a gente vai brilhar. Amarelo, um flores com brilho amarelo e um flores com brilho cru aí para vocês fazerem a combinação de vocês, o que vocês quiserem aí, a imaginação liberar a imaginação, tá? Então, quem acertar a pergunta secreta no final, da nossa aula, prestem atenção na aula porque sempre é referente à aula, né? Então aí é, vai ganhar aí esse presentão da Supremo, gente. Deixa a Pruma olhar as palavras aqui. Porque eu falei o nome de todo mundo, nem de todo mundo, né? Bora lá, Meire. Bora lá, Meire. Oi, Janilda, tudo bem? Amara Cristina, boa tarde. Patrícia. Muito linda esse prendedor. Obrigada. Alvânia, boa tarde. Solange Mosco, boa tarde. Maria Amélia de Aguiar. Vamos, Glaucia, chegar lá nos quinhentos então. A gente vai passar, se Deus quiser. Se Deus quiser, gente. Vamos começar pela flor que é o mais difícil, tá? É o mais difícil, ó. Vou pegar aqui meu restinho de fio. Quero mandar um beijo para as meninas lá do meu do meu grupo, clube do crochê em é hispano. Estamos chegando, gente, em 100 mil Curtidas lá, então. O negócio lá tá bombando, né? Lá no meu grupo tá, tô, tá muito legal. Se você quiser se inscrever lá, é só chegar lá e dar o, o, o apertar em participar, tá? Oi, Janilda, boa tarde. Então vamos lá, gente. Ó, vamos fazer o anel mágico. Hoje até a agulha tá combinando. Até a agulha hoje tá combinando. Fazer o anel mágico e vamos subir duas correntinhas, né? São três correntinhas. Eu preciso de doze pontos altos. Então, esse aqui já é o primeiro, tá? Então, mais três, oh, mais 11 pontos altos. Ó, dois. Deixa eu pôr essa linha mais para cá. Bora subir, gente? Vamos! Bora subir, vamos! Bora subir! Hoje é segunda-feira. Hoje vocês estão inspiradas. Ó, eu não fiz os dois, por quê? Porque esse acaba ficando o par, né? Então aí vai ficar igualzinho. Aí é o parzinho do prendedor, né? Quatro. Cinco. Seis. Sete oito nove dez onze e doze pontinhos altos vamos fechar o nosso anelzinho mágico olha que ele fecha bem fechadinho e aqui ó na terceira correntinha tá onde eu comecei eu vou fazer um pontinho baixo tá bom ó então vai ficar assim, gente. Essa essa flor, ela tem seis pétalas. Olha, já estamos chegando em 300 olhinhos. Bora subir, gente. Bora subir, hein? Deixa eu sair aqui e entrar de novo aqui nessa aqui, porque 300 olhinhos, chegamos nos 300, ó. Agora nós vamos fazer três correntes, ó. Vamos pular um Ponto alto. No próximo, vamos fazer aqui um ponto baixo. Lembrando, gente, que esse é o fio color, é a novidade da Supremo, tá? Super macio, super gostoso de trabalhar e ecologicamente correto, tá? Ele é um fio aí especial mesmo. Então, bora subir, gente, bora subir! Você viu Vanessa até a agulha combina. Vamos fazer três pontos altos novamente, vamos pular um ponto no próximo uma corrente um ponto baixo, três correntinhas, vamos pular um ponto no próximo um ponto baixo. nós precisamos de seis argolinhas tá? porque essa florzinha ela tem seis pétalazinhas em cada, é, cada carreira. Bora subir, mulherada! Bora subir, hein? Vamos lá! Ó, pulo mais um. Ponto baixo. Mais três. E aqui onde eu comecei a primeira, eu vou fazer um ponto baixíssimo, ó. Então, vamos contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Então, tá certinho. A gente já pode começar a fazer a primeira carreira de pétalas, tá? Ó. Eu vou entrar dentro da primeira correntinha e vou fazer um ponto baixo. E aqui eu vou fazer: deixa eu ver: um, dois, três, quatro, cinco, seis, seis pontos altos, ó, já laço o fio na mesma correntinha, eu vou fazer seis pontos baixos, seis pontos altos. Três, quatro, cinco, e seis. Na mesma correntinha ainda faço um ponto baixo. Então so, a, o nosso esquema é um ponto baixo, seis pontos altos, um ponto baixo em todas elas, tá? Vamos lá. Então um ponto baixo, seis pontos altos. Deixa eu soltando aqui a linha, que é mais fácil para mim. Bora subir, gente. Vamos! Bora subir, mulherada! Vamos compartilhar. Compartilhe aí com seu vizinho, com a sua vizinha, né? Com a sua tia que gosta de fazer crochê. Compartilhem também, gente, a página da Supremo. Já passamos de 60 mil inscritos. Olha que legal, hein? 4, 5 e 6. E no mesmo lugar, um ponto baixo. E não se esqueçam de ir lá se inscrever, de, né? De, de participar do é, Instagram lá da Supremo, gente. Falta bem pouquinho para a gente chegar em 10 mil. 10 mil inscritos, hein? 10 mil participantes. Então vai lá, chega lá e, né? Vamos lá, para a gente curtir o Instagram da Supremo também. Bora subir, mulherada. Eu quero ver. Hoje eu quero ver animação nessa live, hein? Então é um ponto baixo e seis pontos altos: então, um, dois, três, quatro, cinco e seis. No mesmo lugar, um ponto baixo no próximo um ponto baixo e seis pontos altos. Já, su já subimos para 318, hein? Hoje vamos em Gláucia. Hoje, é a estreia da Gláucia aqui que vai me ajudar aqui nas, nas lives, viu, gente? Super gente fina, se precisar de alguma coisa é só perguntar para ela. É, não sei se ela, ela tá logada com o Supremo também, mas ela também tá aí de olho na live aí como Gláucia também. Quatro Cinco, seis e um ponto baixo. Bora subir, bora subir, mulherada, bora subir. Vem, Quinhentão, a Meire é embaixadora do Quinhentão, hein, Meire, vamos lá. Ó, próximo, próxima pétala, mesma coisa, um ponto baixo, subo, um ponto alto, dois... Trezentos e quarenta e três, bora subir! Três, quatro, cinco e seis. Aí aqui no mesmo lugar um pontinho baixo. Aí aqui a última a pétalazinha, né? Eu faço um ponto baixo e um, dois, três, quatro, cinco e seis. E no mesmo lugar um pontinho baixo. E eu deixo aqui, gente, não não vou mexer. Tá? Porque daqui, ó, a gente vai já puxar é, para ir para a próxima carreira lá, né? Lá atrás. Então, nós vamos puxar aqui, ó, lá no ponto baixo, ó. Aqui eu venho aqui, puxo o meu fio aqui para trás, ó. E já cheguei aqui atrás. Aqui eu vou fazer quatro correntes, ó: duas. Três, quatro. Venho aqui nas correntinhas do ponto baixo, ó. Tem, dá pra ver direitinho, gente, ó. São duas correntinhas, ó. Ó. E faço aqui o meu ponto baixo, ó. Uma, duas, três, quatro. Venho nas costas do ponto baixo, ó. Nas costas, tem duas correntinhas, ó, uma aqui e uma aqui, ó. Eu puxo essas correntinhas, ó. Um, dois, três, quatro. Eu puxo, tá aqui, ó. Essa não vai nem precisar puxar, ó, estão juntinhas aqui, ó. São as costas do ponto baixo, gente. Olha, quase chegando em quinha, então, hein? Olha, Glaucia, você trouxe sorte, hein? Um, dois três, quatro. Hoje a gente passa, hoje a gente passa. Ó, nas costas do pontinho, quatro correntinhas. Porque vai ficar certinho uma pétala sobre a outra. Ó, que a o... penúltima, ó tá aqui o pontinho baixo. E a última, eu venho aqui onde eu comecei, ó, e faço um ponto baixíssimo, ó. Tá aí. Agora nós vamos fazer aqui dentro um ponto baixo, é o mesmo esquema da primeira, hein? Um ponto baixo. E aqui dentro das quatro correntes nós vamos fazer oito pontos altos bora subir gente bora chegar no quinhentão, então seiscentão bora compartilhar ó nós estamos aqui se cada uma compartilhar para os seus amigos da sua lista de amigos né lá do seu messenger por exemplo é seria bem legal né seria bem legal Bora subir, gente. Bora subir bora subir. Não vamos deixar cair a peteca, não. Se, ó, por exemplo, tá 450. Se cada uma compartilha para mais duas ou três, a gente chega em mil rapidinho, ó. Então, aqui nessa carreira são oito pontos altos. Bora subir, gente. Bora subir. Boa tarde, Geralda. Boa tarde, gente. Boa tarde, Islaete. Jussara, tudo bem? Boa tarde. Bora subir. Deixa eu ver aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Coloca um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. E oito pontos altos e um ponto baixo. Bora Meire, cadê o quinhentão, então, Meire? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Bora subir mulherada, vamos não bora, não pode deixar a peteca cair não, hein? Wilson Assis, tarde de crochê contigo é sempre boa, amiga. Obrigado, Wilson. Um beijo. Mariette, boa tarde. Sou da... de... C.E. Ai, meu Deus. Estou quietinha, prestando atenção, mas já compartilhei. Isso aí, gente. Bora compartilhar. Bora compartilhar para todo mundo conhecer aqui as nossas lives semanais. Toda segunda-feira estou aqui na página da Supremo, né? Já estou aqui há um tempinho. Acho que é só um tempinho. Quatro, cinco, seis, sete oito logo mais trazendo aí as tendências de inverno né para vocês só esperar chegar as lãs aqui para a gente começar a fazer aí as tendências de inverno boa tarde Ariane tudo bem bora chegar gente vamos passar dos seis aí vamos bora o Supremo e se a gente colocar Ó, que, então? nós vamos já chegar, certeza. E se a gente chegar aos 700, 750? 750, a gente colocar o color que eu tô usando hoje aqui nesse kit para as meninas, aí vai um flores brilho amarelo, um fro, flo, flores é bom, hein? Um flores brilho cru. E esse color lindo rosa para elas fazerem esse trabalhinho, hein? Mas tem que passar dos 750. Em Supremo, vamos ver o que a Supremo responde. Ó, a Supremo, a Glaucia. Vamos lá. Ó, 500, então nós já estamos chegando. Se a gente chegar nos 800, vai, que tá fácil agora. Vamos ver o que, o que a Supremo vai me responder. Olha lá, Kinha, então, já foi, hein? A Glaucia tá dando sorte. Três, quatro, cinco, seis. Uhul! A Meire, ó, a Meire é a embaixadora do quinha, então. Mas não pode deixar cair, gente. Bora subir pra gente, ó... A, a Supremo disse aqui, ó. 750 e vai o lançamento junto. Vamos lá, galera. Gente, é a Supremo que tá dizendo, hein? Então vamos lá. 750. Vocês vão levar o color rosa lindo que eu tô usando hoje. Então vamos subir. Bora subir, mulherada. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Perdi até as contas. Sete oito bora subir que agora tá facinho facinho hein tá mais fácil do que do que pirulito hein dois ainda tem muita coisa para fazer três quatro cinco seis ó quinhentos e sete Oito, cadê a Mayumi, gente? Mayumi não apareceu hoje, não é? Ó, na próxima já é a última, né? Então, aqui, ó, um, dois. Três. Bora subir, gente. Não deixa cair, não, senão vocês não levam aí a novidade da Suprema para vocês experimentarem, hein? Um, dois, três, quatro, cinco. Bora subir. Bora pro 600, 750, é rapidinho. Se você tá aí, né, assistindo essa aula, você pode compartilhar, por exemplo, para os seus amigos, pra sua lista de amigos, pro seu Messenger, pros seus amigos do Messenger, né? Pode, pode sim, conta como compartilhamento, ó. Acabei a segunda carreira. Nós vamos chegar aqui atrás, ó. Vamos pegar um pontinho, ó. Qualquer pontinho aqui. E vamos fazer aqui um ponto baixo. E, ó, vou começar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes, ó. Prendo aqui, ó, nas últimas duas correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Bora subir, mulherada. Bora subir. Bora subir que vai ter presente bom, hein, gente? Não coloquem emoji na live porque a live cai, ela fica pesada, tá? Por gentileza, não coloquem emoji na live. Daqui a pouco eu vou começar a ter que ser repeti repetitiva, né? E ficar falando, não coloque emoji, não coloque emoji, acaba ficando uma live chata. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ó, venho aqui no, no último pontinho aqui, ó. Qualquer pontinho que dê pra você colocar aqui, ó, a sua. Ó. Faço pontinho baixo. Ela vai ficar escondidinha, então você não vai ver. Porque ainda vai vir esta carreira aqui, ó, tá? Então vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui, prendo. Bora subir, seis centão. Uhul! Falta pouco. Falta pouco, supremo. Falta pouco. Vem aqui. Atrás da minha florzinha. Prendo com ponto baixo. Bora subir. Aqui no meu já deu 6 centão, hein? Aqui no meu deu 6 centão. Então, começam a colocar os emojis. Aí, o que acontece? Cai. Cai é porque a live fica é, pesada, gente. Eu já falei, não coloquem emoji na live, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tá tudo certinho aqui. Agora, a última, a última carreira, nós vamos fazer o seguinte: nós vamos. Deixa eu ver aqui se é a mesma coisa. É, tem o um ponto baixo. Nós vamos aqui pegar, né? colocar aqui dentro um ponto baixo e vamos fazer cinco pontos altos ó bora subir gente cinco pontos altos e um ponto picou gente ó bora subir gente 750 para levar, né? O nosso color para casa, hein? Eu não consigo ajudar vocês a compartilhar. Mas que é uma delícia trabalhar com esse barbante novo da Supremo, gente, com essa novidade. hein? Ó, três. Quatro. e cinco e aqui no finalzinho a gente fecha com um ponto baixo ó a pétala fica assim vamos que vamos gente vamos que vamos a Maria Grácia ó de novo vou começar com um ponto baixo e cinco pontos altos meu delay não permite ganhar mas eu mas em compensação, ganho um espetáculo de live. Obrigada, Maria. Um beijo pra você, viu? Então, três, quatro, cinco. Aqui, agora, faço um ponto, picô. Um, dois, três, prendo aqui nas duas alcinhas do ponto alto, ó. Aqui pra mim já passou do seis centão. Vai chegar, hein, Supremo? Hoje nós vamos ter um show de live, hein? Hoje, hoje elas vão dar um show de live: três, quatro, cinco, ó, e eu fecho aqui com ponto baixo. Ó, já fizemos a segunda a segunda pétala, ó. A gente tem que ir arrumando assim, para ela ir ficando, né, bonitinha. Bora lá, Meire. A Meire é embaixadora da subida da live, hein? Vamos lá. Também tô sentindo falta da Célia Carneiro. Gente, eu sinto falta, viu? É, eu sinto, é lá tantos, tantos anos fazendo live junto que eu sinto falta. Quatro, cinco, um ponto picou Bora lá, bora lá! Seis centão, hein? Vamos lá! Um, dois, três, quatro, cinco. No mesmo lugar, eu faço um ponto baixo. Bora lá, bora lá gente, bora lá, não vamos deixar essa live cair não, vamos lá. Vamos lá, eu quero comentário, eu quero eu quero comentário. Né, Jamile, também tô perguntando, cadê a Mayumi? Mayumi? Cadê a Mayumi? A Mayumi não apareceu aqui hoje. A Célia aqui! <laughs> Acabei de falar da Célia, Célia! Tava sentindo só falta a Célia Carneiro. Acabei de falar, gente. Cadê a Mayumi? Cadê a Célia Carneiro? Eu, eu sinto falta, gente. Eu já sei quem é quem aqui. Bora chegar no 750, gente. Vamos para ganhar presente? Olha lá, hein? A Supremo é a única que dá. A live de presente para vocês toda segunda. E ainda dá presente, hein? Então, bora lá. Ó, fiz cinco. um ponto picou. Vamos deixar cair, não, gente? Bora lá, bora subir, mulherada. Três. Quatro e cinco. Faço aqui o meu ponto baixo, ó. Tá faltando só duas alcinhas, deixa eu ver quem tá chegando. Eu vi, Edilene, ela chegou, né? Beijos pra Karen, obrigada, viu? Oi, Ronaldo, é, Meire Chagas, tudo bem? É, Lourdes, não tem problema, Célia, antes tarde do que nunca, bora, bora lá chegar. Ó, vou fazer as últimas duas pétalas, tá? Cinco pontos altos. Bora subir, gente. Se quiser abrir o WhatsApp e pode abrir, tá? Se quiser compartilhar aí nas suas nas suas redes, você pode compartilhar. Se você quiser compartilhar no seu grupo de WhatsApp, pode compartilhar, tá? Bora subir, ó. Tava mais perto do que longe. Agora tá mais longe do que perto. Ai, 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 gente. Vocês não querem ganhar presente, hein? Quatro, cinco. Podem comentar à vontade. Ana Milza, boa tarde de Manaus. Tudo bem? Márcia Jardim. No final da aula tem uma pergunta secreta, onde é, quem responder primeiro, abaixo, ó, por que que tá caindo, ó? Porque tem gente colocando emoji, tá vendo, ó, Jaciara? Por favor, não coloque emoji na live, porque esses, esses bichinhos aqui batendo palmas, eles, eles carregam muito a live e ela cai, tá? Por favor. Bora lá, gente, continuar nossa aula. Agora eu vou fazer, deixa eu ver, fiz cinco... Faça um ponto baixo na próxima para começar. É um ponto baixo para começar, um ponto baixo para terminar, tá? Sempre assim. Então, um... Lucimar, boa tarde. Rosane, Rosane, boa tarde. Tá? Manda live, Meire, que bom! Isso é maravilhoso. Oi, Pamela Messias, tudo bem, minha querida? Boa tarde para você também. Gente, não coloquem emoji, tá? Ó, esses bichinhos aqui. Não coloque, por favor, tá? Eu vou ver uma regra. Vou ver uma regra com a Supremo. para não colocar emoji na live viu os primos a gente precisa a gente precisa fazer uma regra para não colocar emoji. Ó, é só colocar emoji, os números caem automaticamente. Então, um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três. Sabe por quê, gente? Porque assim, ó, a minha internet é diferente da sua velocidade, que é diferente da velocidade da amiguinha, que é diferente da velocidade da Supremo, que é diferente de. de todo, todo mundo tem um plano de internet individual aqui. Então, a velocidade é diferente. Por isso que cai a live, porque nem todo mundo tem uma internet. É, ó, não coloquem emoji, tá vendo? Ó, tá caindo por conta disso. Tá vendo, Angelina? Por favor, tá? Ele, Angelina Zamian não coloquem emoji, tá? Ó, porque tá caindo automaticamente, eu não, não sei o que acontece, que eu peço pra não colocar emoji, a pessoa coloca emoji. E eu tô mostrando o que é o emoji aqui. Aqui, gente, neste aqui nós vamos finalizar aqui onde eu comecei com um ponto baixíssimo. E a rosa já está pronta, ó. Tá? O que que nós vamos fazer? Ó, eu fiz para amarrar dois lacinhos, né? Dois lacinhos, ó. Eu vou cortar aqui. Tá subindo, tá subindo, tá subindo. Vou dar um nozinho. Vou puxar aqui para trás a minha linha. gente já arremate, a gente já arremate. Ó, caiu de novo. Alguém deve ter colocado emoji. Quer ver? Ó, aqui a gente já faz um arremate. Arremata também esse fiozinho aqui. Aí, ficou pronto, ficou aqui a rosa. Eu vou fazer primeiro, gente, essa, esse penduricalhozinho aqui que vai ficar na cortina, tá? Por quê? Porque eu passo cola na ponta para que fica fácil, fica fácil de entrar as é, pérolas, tá? Então, vamos lá, pegar o verde. Bora subir, mulherada, vamos! Bora subir gente tem que colocar uma regra porque pé, pede para não colocar e colocam é isso o, o Wilson e a, a velocidade das internets são diferentes né é complicado viu ó qualquer ponta gente aqui ó qualquer lado a gente vai usar o meio tá entre uma e outra Bora subir gente ó só que a gente deixa tá? Um pedaço assim, ó, para começar as nossas correntinhas, tá? Ó, aí eu comecei. Bora subir, mulherada! Vamos lá! Bora subir! Se chegar em 750, vai ter presente a mais para vocês, hein! Vai ter presente a mais para vocês, vamos lá!

Entre uma pétala e a outra, ó, bem no meinho, ó, com um ponto baixo, e continuo fazendo, continuo fazendo é 25 correntinhas agora voltando, ó, uma.

Aqui, já vou passar a cola no fio para vocês verem, gente. Coisa mais fácil que tem é você fazer isso aqui, ó. Colocar a pérola no fio. Vou ensinar para vocês agora o macete que eu aprendi. Ó, bora subir, gente? Vamos! Hum, albina, eu quero. Margarete tá falando que tá lindo. Bora subir, minha gente? Vamos? Ó. A gente vai pegar aqui a cola de silicone, vai pôr um pouquinho no dedo, ó. Bem pouquinho mesmo, gente, tá? Não é aquela, aquele exagero todo, não, ó. Sabe aqui aonde a gente colocou as 25 correntinhas de cada lado, ó, sobrou então esses dois pedacinhos de fio. Eu venho aqui, ó, vou torcendo meu pedacinho de fio e ó. Deixo ele bem fininho, ó. Bem fininho. Bem fininho. E vou lá no outro. E faço a mesma coisa, ó. Vou torcendo e procuro deixar ele bem fininho, ó. Bem fininho a ponto da gente ver que ele afinou mesmo. Enquanto ele seca, eu vou fazendo aqui. Vou colocar logo a pérola aqui do meio. Se você quiser. É, colocar. Opa, deixa eu tirar esse duro aqui. Se você quiser colocar a pérola com é, linha e agulha, fique à vontade. Se você quiser colar sua pérola, você pode colar sua pérola, tá? Fica à vontade aí, do jeito que você quiser fazer. Deixa eu deixar aqui. Deixa eu pegar logo uma pérola. Eu sei que eu tinha visto algumas aqui, mas não sei onde. Bora subir, gente. Ainda dá tempo, hein? Dá tempo, ó. 750. Aí a gente vai mandar para vocês um Supremo Flores Brilho Amarelo, lindo. Um Supremo Brilho Cor. É aqui, ó. Olha que lindo! Um Supremo Flores Brilho Amarelo, um Supremo Flores Brilho. É, Natural. E aí, se chegar nos 750, a gente vai mandar o color para vocês, que é a novidade da Supremo, hein? Então é só chegar nos 750 linhos ali, ó. Tá quase chegando nos 600. É só, ó, cada uma de vocês né cada uma de vocês aí é, compartilhar para um amigo de vocês do messi gerou do, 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 do whatsapp né vale como compartilhamento hein a me, Ana, é Maria Amélia sou de Santa Vitória do Palmar Rio Grande do Sul manda beijo para mim beijo Maria Amélia beijão Agora, nós vamos fazer as folhas, gente. Vamos fazer as folhas. Quem é que tá falando? Gostou da, da dica, né, Albina? A, é, Josh, Josh Menezes, manda beijo para Salvador, quem não viu o começo da live, fica tranquila, porque ela vai ficar salva aqui, tá, gente? Bora subir, vocês não vão querer presente não, ó, vamos fazer as folhinhas, ó, fiz o meu anel mágico, ó, Cadê o povo? Meire, se tá aí. Célia, se tá aí. Cadê todo mundo? A Mayumi sumiu. Quer dizer, nem entrou. Né? Bora compartilhar, meu povo? Vamos? Ó, para fazer essas folhinhas aqui, ó. Bem fácil, bem fácil, bem fácil. Enquanto eu faço as, as, as folhinhas, eu quero ver esse número de compartilhamento chegando aí para vocês levarem a surpresa da. O, a, a novidade da Supremo, gente. Ó, eu vou fazer quatro pontos altos, ó. E agora eu vou fazer dois pontos altos duplos, ó. Um. Bora subir, minha gente. Bora subir. Bora subir. Bora subir, que dá tempo ainda de ganhar, hein? Chegou nos 750 olhinhos. Vai levar, quem ganhar, vai levar pra casa aí três presentes. Ó, estamos chegando em 600. Estamos chegando em 600. Bora lá, bora lá. A Solange Barbosa tá falando que tá aqui. Isso aí, Solange. Tô gostando de ver, ó. Agora eu vou fazer um. Picou. Ó. E eu vou fazer agora o, o inverso. Ó, estamos chegando nos 600, hein? Agora vai. Agora, eu, agora é a hora do mini infarto, hein? Vamos lá, gente. Vamos lá. Vamos lá. Ó, vou fazer dois pontos altos duplos. Nós viemos com do, quatro pontos altos e dois pontos altos duplos. Agora nós estamos voltando com dois duplos. E quatro pontos altos, ó, no mesmo lugar. Agora vai, 601. Vamos lá, minha gente. Vamos lá. Dois. Três. Essa é a folha mais fácil do mundo, hein, gente? Ó, quatro. Terminei aqui de fazer a minha folha. Já foi a folha. Agora vai, ó, 626 e subindo, ó. Prendo aqui na primeira. Na primeira, gente, não é na terceira, tá? É na primeira é, argolinha onde eu comecei, ó. Pronto. E faço um baixíssimo pra gente fechar aqui, ó. Agora vai, hein? 625. Tá subindo, bora subir. Ó, já corto aqui. Já puxo. Já faço o acabamento aqui atrás. Porque a gente já vai colar essa folhinha. Vamos fazer duas, né? Deixei para fazer tudo aqui, tá, gente? Não deixei nada pronto, não. Bora subir, gente? Vamos? Ó, 638. Vai chegar no 750, hein, Meire? Vai chegar, vai chegar, vai chegar. Vai chegar. Gente, não coloquem emoji na live, por favor. Tá, Vera Garcia? Ó, tá? Isso aqui é, faz a live cair, ó. 668. Tá, Vera Garcia, ó, não coloque emoji na live, por favor, ó, ó, é só colocar que cai, tá? Então, não coloque. Vai chegar, 675, falta pouco, falta pouco, falta pouco, é 750, gente, vamos lá. Ai, meu Deus, ai, meu coração, ai, meu coração. Ai, gente, vocês não, vocês não imaginam, mas a gente sofre, viu, aqui, é verdade, eu, eu sofro de verdade. Meu Deus do céu, vou ter um. 702. Olha lá, Supremo. Vai chegar. Vai chegar. Quem ganhar vai levar três presentes. Ó, a gente vai repetir a folhinha, tá? Vamos fazer duas folhinhas. 721. Vai chegar, Supremo. Vai chegar em 750. Ó, os prints. Preparem os prints, meninas. Dois, três. São quatro pontos altos. É, pontos altos. Normais e dois pontos altos. Bora subir! Ah, não, gente, não fica nesse sobe e desce, não, senão vão me matar. Ó, quatro pontos altos normais. Bora subir, bora subir, bora subir! Bora subir, gente, bora subir! Bora subir! Bora subir. Quase, hein? Quase, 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 quase. Vera, em graça, por favor, não coloca, tá? Esses emojis, porque cai a live, tá, Vera? Tá bom, Vera? Isso aqui, ó, não pode colocar essas figurinhas, tá? A gente estava chegando num número bem legal aí, você colocou um monte de emoji aí tá caindo a live. Não coloca, por favor. Bora subir, gente. 651. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Enquanto isso eu vou fazendo aqui a outra flor, a outra folhinha. É a mesma coisa da primeira, tá, gente? A Sônia Vasconcelos adoro suas aulas, são tão animadas. Obrigada, Sônia. Um beijo para você. Pois é, gente, ó. Tava chegando nos 700, aí colocou um montão de emoji aí, caiu para 650. Então, bora, bora lá. Vamos lá, gente. Vamos lá. Vamos lá, que hoje vocês estão inspiradas e eu tenho certeza que vocês vão ganhar. Quem ganhar vai levar esses três lindões pra casa hoje, hein? Vamos lá. Vamos lá, mulherada. Olha lá, 668. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ai, meu Deus, ai meu Deus, alegena. Amo aprender essas coisas novas. Que legal! Então, três e quatro. Fecho aqui, ó, né, minha folhinha 659. Bora subindo, bora subindo. Aqui não chegou em 720, não, Jamile. Mas é 750, nega. Ó, prendo aqui no primeiro, ó. E vamos fechar aqui a nossa folhinha, ó. Já pego aqui para fazer o acabamento. Ó, 684. Agora vai, hein? Agora vai, agora vai. Agora vai. Agora vai. Eu vou até vou até vou até ficar assistindo aqui, porque eu não assisto 712 aqui para mim apareceu, ó, 720. Apareceu para mim aqui 720 nesse daqui. Agora apareceu 712, 726. 726. Bora subir, bora subir, bora subir. Ai ai ai, tá 712 de novo. Bora subir. <laughs> oh meu Deus, ai ai ai. Meu cardiologista vai vai uma hora ele vai ele vai brigar comigo. Uma hora ele vai falar para mim. Olha, dona Aquila, a senhora não pode mais ficar passando por essas por essas emoções assim, sabe? Uma hora meu cardiologista briga comigo. 690, ó. Bora lá, gente. Bora lá, bora subir, bora subir, bora subir. Bora subir. É 750, que, ela, que a que a gente que ela falou, 750 leva os três presentes para casa. Vamos lá. olá lá, tá subindo de novo. Tomei até água para poder, né? Tomando água para poder acalmar, porque. Ó, 705. Agora vai. Eu vou, vou até segurar aqui, ó. 705, para vocês verem o quanto eu sofro. 705. Ó, 720. Falta 30, gente. Falta 30. Ó, o print. Ó, o print. Eu nem lembro mais como tira print nesse celular. Ó, voltou pra vocês. Tá vendo como eu só falto morrer aqui, ó? 694. Ó o print. Faltava só 30. Ó, 708. 708. Ai, meu Deus do céu. 708. Bora subir, bora subir. Ó, voltou pra 688. <laughs> Ai ai. Ai meu Deus, tô animando, gente. Tô animando, bora subir, ó. Tá aqui, ó, 684, ó. Bora subir, falta pouco. Compartilha para alguém do seu do seu do seu messenger aí que já dá. Né? Aí dá os três novelos para vocês, ó. Olha aí, ó, 690. Agora sobe, quer ver? Ó, 693. Vai subir. Vai subir, vai subir, vai subir. Podem abrir o Party também, tá, gente? Se vocês quiserem aí, não tem problema nenhum, tá? Na página de vocês. Ó, aí, agora, vamos fazer aqui o seguinte, né? Com as nossas. Com a nossa é, florzinha. 647, ó, caiu, tá vendo? Eu, de, eu, deixo, eu deixo vocês um minuto sozinhas, olha aí o que acontece, ó. As nossas folhinhas nós vamos colocar aqui, ó. Uma aqui e a outra aqui. 628, bora subir, mulherada. Ainda dá tempo, que ainda tem um monte de coisa pra fazer, ó. 626, bora subir. A Glaucia lá deve estar tá também coitada. <laughs> é, Glaucia, é isso aí que eu vivo toda semana, viu, mulher? É assim, ó, 630, bora subir. Não, não pode cair, não, hein? Tem que subir. Bora botar pra subir. Ó, uma folhinha eu vou pôr desse lado. E a outra folhinha, ó, eu vou pôr do lado de lá. Igualzinho eu fiz a outra, ó. Com cola de silicone. Ó, aqui. Dá uma apertada boa. Ah, não. Vocês desistiram, gente? É isso? Desistiram de ganhar três presentes, não acredito. Ó, tá? Tá igualzinha a outra, já eu mostro o parzinho pra vocês. Agora, nós vamos colocar as. É... Pérolas, né? Aqui pra gente fazer o penduricalho que vai ficar aqui. Gente, a gente tem que escolher umas pérolas que, que tenham um buraco maiorzinho, né? Ó, 603, gente? Não, ainda dá tempo. Vamos lá! Cada uma de vocês se compartilhar pra um amigo lá no seu, no seu Messenger, vai chegar, gente. Escuta o que eu tô falando, hein? Aí vocês vão ganhar o color de presente. Ó. Vocês escolhendo uma pérola que tem um o furinho maiorzinho, fica melhor, tá? Tá caindo, não, gente. Não pode, aqui eu coloquei. É, aqui eu coloquei 25 correntinhas em cada lado, tá? Ó, seu Edson, super fã aqui, show Supremo! Mas aí, gente, começa a colocar o, ó, coloca o emoji, tá vendo? Ó, não tem jeito, ó. Não coloquem emoji, gente, tá? Por favor. Não coloca emoji, porque aí cai o número, ó, 602. E ainda não acabou. Vamos chegar nesse 750, gente? Questão de honra, hein? Bora lá! Questão de honra, vamos chegar no 750, hein? Seu Edson está aqui assistindo e tá dizendo que é show supremo, então bora dar um show para ele. Vamos lá. Ó, a gente tem que procurar as pérolas que tem o um buraquinho um pouquinho maiorzinho, porque, ó, ele é durinho, é fácil de entrar, mas só que tem que ter um buraquinho maior, ó. Três. Só falta uma desse lado aqui. Ó, e a quarta, deixa eu ver. Não. Olá, lá. Quem que tá falando? Bo, bo, a Tina Amaro. Bora, meninas. Esse color tá tão lindo e tá na mão, hein, Tina? só chegar no 750. Chegou... Tão perto, tão perto. Ai, meu Deus do céu. Bora lá de novo, hein? Vamos lá, vamos se animar. Eu vou animando vocês aqui, porque eu não consigo compartilhar. Então, eu vou animando aqui. Enquanto eu passo aqui as pérolas. Ó, bora lá. Bora lá. Ó, deixa eu ver quantas tem aqui. Quatro, ó, quando chegar com quatro pérolas, a gente vai dar um nó, ó, tá? Um nó bem apertadinho. Vai cortar. Bora lá, gente. Ainda dá tempo. Tô falando, hein? E aí, aqui, ó, se você quiser colocar mais uma, uma gotinha de cola. No dedo mesmo, tá? Ó? Pra ela não soltar, ó. Deixar ele durinho assim, ó. Pra ele não soltar, só na pontinha do nó, ó. Tá ó? Aí, a gente vai fazer agora o outro lado. Vamos procurar aqui quatro pérolas que tem um buraquinho maior. E... Essa já não tem, essa aqui eu acho que dá. Vamos subir, gente? Vamos! Ah, as meninas não querem, não, esse color, não. Eu vou ficar para mim. Vou ficar para mim que. Porque... É. Ó, nós estamos em 535 pessoas. Compartilha você no seu Messenger agora. Cada uma. Pra gente ver o que acontece. A mágica. A mágica da multiplicação. Sério. Tô, não estou brincando, hein? Não estou brincando. Compartilha cada uma no seu Messenger agora. para vocês verem a mágica da, da, da multiplicação do, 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 do compartilhamento. Ó lá, ó. 575, ó. Compartilhe pros seus amigos do Messenger, ó. Olha só. ó. Compartilhem para os seus amigos do Messenger. Olha lá, olha só o que está, olha só o que tá acontecendo. Presta atenção. Só compartilhem para os seus amigos do Messenger. Ó, chegamos em 600 de novo. Compartilhem. Só falta 150. Mas nós estamos em 600 pessoas. Prestem atenção no que está acontecendo, ó. 600, ó. Compartilhem com os seus amigos do Messenger. Só isso, ó. Aí eu vou passar aqui nessa pontinha aqui também, tá? Pra ficar durinho, ó. Compartilhem com seus amigos do Messenger, pra vocês verem só o que acontece. Você, nós estamos em 600 pessoas qua quase. Agora a gente vai fazer aqui, né? Onde eu fiz. Deixa eu ver. Nessas duas aqui. Então, nessas duas pétalas no, atrás, nós vamos amarrar o nosso fio rosa. Compartilhem. Sério, gente, tô falando. Compartilhem com os seus amigos do Messenger para vocês verem o que vai acontecer se não chega nesses 750 antes de eu terminar essas duas correntinhas aqui. Ó, eu vou amarrar o fio rosa. Ó, atrás da pétala. Ó, 609. Compartilhem com seus amigos para vocês verem.

Ó, 616. Falta pouco. Compartilhem com seus amigos no Messenger para vocês verem o que acontece. Ó, vou fazer mais uma aqui. Vou puxar e vou dar um nozinho. Muito simples, gente. Ó, 605. Vamos aqui agora. Deixa eu ver qual que eu fiz. Nada. ó. Onde tá a nossa folhinha na, na pétala de cima, nessa mesma pétala que tá a nossa folhinha, onde a gente vai fazer o nosso, o nosso, o nosso negocinho pra amarrar, ó. Vem aqui com o meu fio rosa. Ai, gente, que pena, né? Que pena. Pois é, Ivanilda, eu vou sugerir alguma coisa assim, né? Porque. Vou sugerir alguma coisa assim, não sei. Porque. É chato a gente ficar toda hora falando, né? A live tá indo tão bem, de repente, vocês estão todas animadas aí, fazendo o papel de vocês, compartilhando, brincando, conversando, né? Falando, a gente fica aqui trocando ideia e, de repente, a live cai. Por quê? Por causa dos emojis, né? Ó, vou fazer mais 25 do lado de cá, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Vou fazer mais um aqui, porque nós vamos fazer o um nó. Então, aí, o que acontece? Atrapalha a outra amiguinha. Por quê? Porque cai a live para ela. Na verdade, né? Não é só atrapalhar aqui a live da gente, atrapalha os números e atrapalha a live da amiga também, porque ela não tem a mesma velocidade de, de, de internet que, que, que muitas de nós. Então, por isso que cai a, a live para a amiga, né, gente? Então, a pessoa não pensa no, na amiguinha que está assistindo a live também. Isso é muito chato. Né? Eu sempre estou falando aqui, gente, não coloquem emojis. Quer colocar coraçãozinho aqui do lado, igual vocês estão fazendo agora, pode colocar, comentem bastante. Falem aí, né? Pode, a gente gosta de brincar, quer me oferecer café? Pode oferecer café, que já tá na hora de tomar café mesmo, né? Então, é, não tem problema. Mas colocar emoji, gente, atrapalha por causa disso. A live fica pesada. E aí cai para algumas pessoas. Toda hora tem uma pessoa que fala que travou, travou. E, não, e aqui para nós não travou. Para algumas pessoas não trava porque a pessoa tem a internet com um plano melhor, melhorzinho, né, mais rápido. E para outra pessoa que não tem um plano tão rápido trava. Então eu, né, eu falo bastante. Não põe emoji, não põe emoji, não põe emoji. Mas não tem jeito, gente. Ó, aqui está o outro, ó, igualzinho, olha que lindinho, o par, ó, aí ele fica penduradinho isso aqui na cortina, ó, e aqui tá o negocinho, como é que eu posso falar chamar isso amarrador é isso Amarrador, ó. Você faz o seu lacinho e a sua cortina fica aqui dentro. Olha que lindo, gente. Pra você colocar na, na cortina da pia. Já aproveita, faz o puxador de fogão, faz aí o da geladeira, né? Coloca, já começa a enfeitar a sua, a sua cozinha toda com essa flor muito linda. Tá bom? Olha aí que legal. Gostaram, gente? Deixa eu ler aqui alguns comentários. Ai, ai, ai. Pois é, Marcela, parece que faz de propósito. A Célia, trabalho com essa marca, Supremo. Célia Regina. E super recomendo. Que legal, Célia. Obrigada, viu? Eu também super recomendo. Olha, nós estamos com 580. Supremo, se a gente chegar em 700, 700, a gente dá. Aqui o color de presente, olha, gente, olha só o que eu tô fazendo, hein? A Keila Santos disse que amou. Gente, calma. Não vão embora. A Dorinha disse que amou, que adorou. A Jamile tá batendo palma. Se a gente chegar em 700, Supremo. Hum, a Janete disse que fez bolo de cenoura com chocolate. Vai ter que ser bastante bolo, viu, Janete? Porque são 539 pessoas agora. <laughs> Clarice disse que amou. A Daniela Garbelli amou. A Aline Mozinho tá batendo palma. A Vanessa, né? Que. É VKF, crochês, é a Vanessa. Ela também, obrigada pela aula de hoje, Deus te abençoe sempre. É, a Jamile tá falando maravilhoso. Obrigada, Jamile. Um beijo, viu? Então vamos, gente, vamos lá, né? Não deu hoje, quase chegou, mas vocês vão levar aqui, ó. Ai meu Deus, a Rose Jesus fez bolo de laranja com calda crocante desse jeito, gente, não tem quarentena aqui. Daqui a pouco a gente vai estar tá parecendo bola, gente. Ó, então agora eu vou fazer a pergunta secreta, tá? Vai valendo o Flores Brilho Amarelo e o Flores Brilho Cru. É, não respondam ainda, tá? Não respondam ainda. É, eu estou logada como Supremo Fios. Eu vou escrever aqui um valendo bem grandão. Estou escrevendo, valendo. Vou fazer a pergunta. E a primeira pessoa, tá? Que responder o valendo aqui neste celular, vocês já sabem, né? É a que vai levar para casa aí. Os dois lindões da Supremo, ó. Tá? Que eu escolhi com muito, com muito amor para vocês hoje. Vamos lá. Deixa eu, ó, Delay, colabora para as meninas aí, hein? Por favor, hein, Delay. Tô, tô Gente, tô, te, tô doida, tô conversando até com o Delay. Ó, a Sônia já tá respondendo, ó. Eu não sei o que que ela respondeu 25, mas não é, viu, Sônia? Tá errado. É, a Cleide também já está respondendo. O que eu não gosto é isso. Eu não fiz a pergunta ainda e já estão respondendo. Ó. Acho que pararam de responder, né? Então a pergunta é: a pergunta hoje nós usamos o nosso color. Hoje nós usamos o nosso color, né? Mas o que eu quero saber, gente, é só depois do meu valendo. As que estão aqui, ó, em cima, que nem apareceu o meu valendo ainda, não vai valer, tá? Eu quero saber, gente, é, quantas pérolas eu usei em cada perninha, em cada perninha da nossa. É, do nosso pegador, é, é coisa de, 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 em cada perninha, quantas pérolas eu usei? Quantas pérolas eu usei em cada perninha? Aline Mozinho, quatro, em cada perninha, ó, tá aqui na, na cara de vocês, vamos conferir? Ó, é, eu sempre faço essas pegadinhas. Eu sempre faço essas pegadinhas, porque tá todo mundo respondendo achando que eu vou falar, porque eu falei do Collor, achando que eu vou falar do Collor, ó. A Cainara, tá aqui meu valendo. A Cainara, ecologicamente correto. A Fátima, cadê a pergunta? Cainara, de novo, 3,50. A Marcela respondeu Gláucia. A Cainara respondeu 452, deve ser uma, a metragem, né? Mas quantas pérolas eu usei em cada perninha? Foi quatro. Tá? Aline Mozinho, entre em contato lá nas, na, nas mensagens da Supremo, manda seus dados que você ganhou esses dois lindões aqui, tá? Gente, muito obrigada. Tá? É, fico muito feliz, tá? É, agora já foi, Supremo. Agora já foi. Né? Agora já foi. Então. É, fico muito feliz que vocês estejam com a gente, né? Todos esse esse tempo, vou falar até anos, né? Todos esses anos, né? Que bom que vocês gostaram da ideia da minha aula de hoje. É super simples, gente, super fácil, super legal, mas fica muito bonito aí nas suas cortinas da cozinha, né? Do quarto do bebê. Então, dá para fazer aí muita coisa diferente com essa florzinha e essa e essa ideia. Olha que lindo. Todo mundo tá aqui amei, lindo. Muito obrigado. Arroz e uma semana abençoada a todas. Beijos, Keila. Beijo para você também, meu amor. A Janete, obrigada, beijos. Elaine e eu estava entendendo pétala e não perna. <laughs> Mas fica para a próxima, né, Elaine? Você entende que, que eu não faço nada aqui que não seja é, visto por todos aqui ao vivo, tudo direitinho, né? Então, gente, até a semana que vem. Muito obrigada pela aula. Eu me diverti muito. Pois é, Sônia, para mim, você viu eu mostrando aqui, né? É ao vivo no outro telefone, para mim apareceu aí, né? É... Cadê ela? Deixa eu ver. Ah, não vai aparecer aqui. Então, você viu mostrando. Pois é. É assim, gente. Infelizmente alguém tem que ganhar, né? Infe... Não, felizmente alguém tem que ganhar e infelizmente não é para todo mundo. Mas semana que vem tem mais. Segunda-feira que vem a gente se encontra com mais uma peça super legal, né? Gost, gostaria muito que quem fizer a aula de hoje aí é, me marque, né? Me marque. Obrigada, viu, Elaine, por, por você é, ser tão compreensiva, viu? Porque tem muita gente que não compreende. É, um beijo, gente, e até a semana que vem, se Deus quiser. Tá bom? Fiquem com Deus. Deus abençoe em vocês, abençoe o lar de vocês, a família de vocês. E semana que vem a gente se vê, tá bom? Beijo, gente! Tchau!